Fala galera, beleza? Aqui que fala, eu sou Nelson, muito bem-vindo a mais um vídeo de Mundo Redstone. E se vocês perderam o último vídeo, nós encontramos uma vila e um novo cachorro. Sim, uma vila e um novo cachorrinho, olha ali. Coloquei ali a coleirinha rosa, que eu tinha uma coleirinha rosa. Então vamos começar. No vídeo anterior eu disse que eu ia construir um metrô. Então eu vou construir. Tá, eu acho que pode ser conectado, tipo... Tá, deixa eu ir lá na vila, rapidão. Pra ver onde pode parar o trilho. Tá, só peguei 4 carrinhos, porque consegui muita coisa ali, escalando. Oh meu Deus do céu, tem que acelerar o passo. Coloca na mão isso. E se não se lembra do vídeo anterior, eu consegui um livro de encantamento, carregamento rápido 2, número 2. Ah, e no outro vídeo, eu acho que eu me esqueci de falar, já se inscreve no canal e ativa o sininho. Então já faz naquele outro vídeo e nesse vídeo. Não foge, cara, burro. Isso é mais boa do mundo. Não tem jeito da cama. Valeu. Vocês me devem uma. Tchau. Mano, eu vou pular da cerca lá do outro. Peraí, tem escada? Tem. Tem cerca? Tem. Consigo pular? Não. Eu vou quebrar? Sim. Eu falei isso, vou gastar aqui minha espada. Não, deixa. E vamos começar logo com o negócio inteiro de trem. Por cento que eu tô passando aqui. Vou ver qual lado é bom ficar pra começar. O trilho pode começar meio que aqui, será? Pode ser bem aqui. Deixa eu colocar um baú aqui com 2 carrinhos. Tá bom, vamos começar o trilho aqui. Cadê minha picareta agora ali, ó, de ferro pra agora? Não era pra eu ter colocado aqui, ó. Pra eu ter colocado esse. Isso mesmo. Corre, sem parar. Corre, sem parar. E esse daquele ali, que fica bem maçado, tem que ser mais pra frente ali. Mano, se vocês também não lembram do outro episódio, um creeper tava ali na árvore, veio pum, explodiu ali minha casa. Que raiva. Que bom que eu tinha madeira. Se eu não tivesse, eu ia matar qualquer mob que chegasse na minha frente. Até creeper. Vamos vir aqui. Cadê? Aqui. Não tem mais diferente? Não. Vamos pegar aqui e voltar pra lá. E onde que eu tava? Vamos nessa. Oh, que raiva, tô lento demais. Pera aí, vamos nessa, vai. Bum! Acelerando na pista. Tô acelerando na pista. Acelerando na pista. Tá bom, vamos pegar aqui. Valeu. Colocar esse bem aqui. E vai. Continua aqui. Depois de 4, eu coloco mais 4. 1, 2, 3, 4. Pronto, coloquei. Tocha de redstone. Vem até aqui. 1, 2, 3, 4. Mais pra frente, mesma coisa. 1, 2, 3, 4. Colocar aqui. Pera, onde que...
Mano, são números. Eu jogo Minecraft há muitos anos. Tô burro aqui. Eu acho que mais 2 anos. 1, 2, 3, 4. Mesma coisa no próximo. 1, 2, 3, 4. Coloca a tocha redstone ali. Pronto. Tá bem fácil. Mas quando acabar. 1, 2, 3. 2, 3, 4. Pronto. Já coloca a tocha aqui. 1, 2, 3, 4. Pronto. Vai demorar só um pouquinho, não é verdade. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Não. 1, 2, 3, 4. Vem aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Subiu aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vai dar, eu acho certinho quase. Só tem uma tocha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vai. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vou pegar mais tocha de redstone e já volto, gente. Voltei aqui com mais 10 tochas de redstone. Colocaria meu feitão acabou. Tá bom, então. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Colocar ali. 1, 2. Vou pegar mais. Peraí, já. Aí, vai. 3 e o 4. Tá, peraí. Pega. Tomei um susto aqui do troço que deu ali. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tá, já volto. Vou pegar mais. Voltei aqui, fiz chamada aqui, então quebra. Ih, deu ruim aqui. Então o virado vai ter que ser aqui, ó. 21. Pronto. 1, 2, 3, 4. Uma tocha. 1, 2, 3. Oh, que raiva desse joguinho. Pronto. E deu ruim. 1, 2, 3, 4. Devagar. Coloca aqui. E outra aqui. Pra colocar aqui. E colocar aqui a tocha.
Vou matar essa aqui. Uma aqui. Ver como é que tá as duas. Quebra esse trilho. Continua. Pronto. Terminando essa parte. Peguei esses blocos, troco aqui para os blocos de terra. Vou meio rapidão do lado já. Então continuar uma conexão para executar a missão. Eu não percebi, gente. Eu não percebi, eu tô andando. Oxe, é minha fome? Olha aí. Que é isso? Que desesperado ali. Tá bom, quebra ali, quebra aqui, quebra aqui. Coloca um aqui. Vira aqui, vira aqui. Pronto. Esqueci algum lá atrás. Mas não me lembro, deixa eu... 1, 2, 3. Completa aqui, para aqui, coloca o baú, pega, coloca os cards. Taca essas coisas aqui, tralha. E joga minha espada. Aqui. Tira esse troço. Tá. Pega aqui. Colocou. Pronto. Go! Ai, que burro. Ai, meu Deus do céu. Tchum. Ó que louco, gente. Esse trilho tá muito louco. Tá, vou aproveitar e vejo o que faltou aqui. Vamos ver. Vai. É nada. Nossa. No final foi louco. Aqui. Quebra. Oh, meu Deus. Demora demais. Pronto. Vamos fazer tudo de novo. Coloca aqui. Sobe aqui. Clicou. Pim! E vum! Tá, pega. Vum! Bateu. Ah, para aqui, né? Que bom que senão... Deixa eu quebrar isso daqui. Pronto, cartinha tá pronto. Vou colocar aqui. E agora eu vou poder enviar meus
animaizinho pra lá. Tá, e é pra fazer um negócio, gente. Faz isso. E agora, vocês vão ver um negócio. Uma coisa que vocês vão gostar mesmo. Vai começar. Fica de pé, pulsinhos. Dá pra você e... Tá, beleza. Quem quer ursinho? Você quer... Como que eu alimento ele? Oxi! Tá bom, agora eu tô bugado aqui. Tá, gente, vou procurar um outro lobo ali. Já volto. Gente. Pera aí, vou procurar um lobo ali. Voltei aqui, gente. Tava empurrando o bicho aqui. Tô empurrando aqui, ele... Eu bati ali, quebrou, escapou. Bem ali no final. Aí pronto, aqui. Tá. Só dou um empurrãozinho e foi. Já começa a loucura. Pá! Passa o cachorrinho. Esse aqui. Encontrei um lobo ali na floresta. Droga. Osso. Droga. Que osso. Vou matar. Vou matar aquele lobo. Eu vou matar sem dor e piedade. Cadê tu, seu raivoso? Aí você, né, raivosinho? Toma. Aqui vai ser difícil. Já volto, vou pegar mais osso. Voltei aqui, gente. Eu não consegui pegar aquele lobo chato. Que na caverna tá preso lá. Vou deixar, vou até tampar lá. Mas eu encontrei outros dois todos. Tá bom? Vamos fechar aqui pra ele não fugir. Mas ai, só porque eu matei sua irmã. Aqui, ó. Morre. Só porque eu matei sua irmã, você vai estar bravinho ali atrás de mim. Olha o que acontece com você. Tá bom, vamos colocar aqui um pouco disso, olha aí. Tá. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Corre. Beijinho, abraço, falou, fui. Ai meu Deus do céu, zumbi. Fui. Tá perigoso aqui, fui.